Uma das coisas que eu tenho observado aqui no meu processo e observar na sociedade, nos relacionamentos em volta que a gente tem mais contato, e também de ouvir alguns posicionamentos de alguns confrades quando nos escrevem ou quando entram em contato pelo WhatsApp, a gente vai percebendo que realmente o condicionamento mais difícil de ser observado como condicionamento, como ilusão, é o condicionamento do que nós temos por amor. Coisa mais difícil de você observar, de você encarar, de você aceitar como factual, é a percepção de que você não sabe o que é a realidade do amor. Que isso que você tem por amor é ilusão. É um conceito adquirido, é um condicionamento cultural. Dá muito medo de você afirmar para si mesmo e até de externar isso abertamente, de que você não ama. Justamente por um dos medos mais fortes que é esse medo da desaprovação do meio. Porque imediatamente que você diz assim, não ama, já vem o rótulo social de psicopata. Então, o cara não ama, não se vira, ele é um psicopata. Então é muito difícil de você chegar nessa percepção, até porque ela é muito dolorosa. É doloroso demais você olhar e perceber que mesmo estando dentro de uma relação há anos, você nunca amou, vamos colocar assim, o objeto dessa relação. Você não ama seus pais e Certo? irmãos, que dirá o É. resto. Você olha que, meu, o que você tem na realidade é um hábito que foi construído na intenção de encontrar um amenizar de seus medos, de sua insegurança, seu medo de solidão, seu medo do desamparo, do seu medo do abandono, do seu medo de você ter que se ver forçosamente ficar com essa insuficiência psicológica que você tem. E é muito difícil de você olhar para isso, que é aquilo que a gente sempre vem falando nos áudios, né? Tudo que a mente adquirida recebe de consciência, ela pega esse conteúdo de consciência que está surgindo para criar novo conflito, porque ela vive do conflito. Ela se retroalimenta no conflito. Então, quando bate na consciência a natureza exata que sustenta as suas relações, sua relação de marido e mulher, sua relação com seus filhos, sua relação com seus familiares, sua relação com o seu local de emprego, quando você olha e vê que aquilo não é fundamentado no amor, você não sabe nem o que é a realidade do amor. Você sabe que isso não é amor. Você vê que o que, quando você olha e vê mesmo, nossa, meu, o que sustenta isso daqui é tudo menos o amor. É culpa, é responsabilidade. É medo da solidão, é medo do abandono, é medo do desamparo, é medo da opinião pública. É tudo medo, é autointeresse, é busca de segurança, é busca de fugir do terrível medo que nós temos da possibilidade de se ver sozinho. Quando você olha tudo isso, a mente já começa a criar exigências para que você, dentro dessas exigências que produzem reações emocionais destemperadas, isentas de real inteligência que produz ação correta, ela pede por qualquer tipo de reação que vai dar continuidade ao medo, à contradição, ao conflito, a novas manifestações de hábitos, apegos e dependências. Então é muito difícil olhar para isso, porque a mente traz um medo absurdo de olhar para isso.
Porque se eu olhar para isso e ver a realidade disso, o que que eu vou ter que fazer com isso? Então vem todo o jogo do peso da memória, do que você já viveu dentro dessas relações, e vem todo o peso das conjecturas, das imaginações, dos achismos. E você se vê nesse labirinto aí, preso, e não consegue enxergar absolutamente mais nada quando você se vê dentro disso. É muito doloroso quando você percebe que você não ama seu cônjuge, que você não ama seu filho. É mais forte ainda essa questão de você perceber quando sai alguém de um ventre teu, né? Eu não amo o filho. Você vê isso. A mente fala que você é um monstro. Ela começa a falar uma série de coisas. Agora, se você não olhar para isso com propriedade, se você não olhar... Isso que é difícil, né? Você conseguir olhar sem tomar qualquer medida. Porque eu vejo que a maioria das medidas que tem também é movida pelo medo. Também é movido pela necessidade de cessar o conflito. Faça qualquer coisa, mas termine com o conflito. E aí quando você foge desse conflito, quando você foge desse medo, você não consegue ver a estrutura completa pela qual você busca segurança em relações que é mero cálculo. São relações que não são fundamentadas num transbordamento ético e harmônico de bem-estar para consigo mesmo. Não é isso. São relações que você tenta suprir a ausência psicológica de si mesmo. É muito difícil você conseguir ficar olhando isso sem tomar qualquer medida de fuga. E se você não tiver esse olhar que evita a reação emocional e que quer cada vez ir mais fundo na observação, não há mínima possibilidade de você ver a estrutura inteira pela qual você sempre funcionou e ter um olhar que se harmonize com essa estrutura que foi criada e com tudo que foi criado por essa estrutura. Não no sentido de ajustamento, conformismo, mas de você perceber que, meu, é isso, foi isso. Há possibilidade de descobrir um outro modo de você olhar todas essas relações sem a adulteração que foi criada pelo medo causado pela percepção de insuficiência psicológica. É que aí é possível ver pela primeira vez mesmo. Porque a gente não consegue ver nada por causa do medo. Você fica tão preso no medo, o medo faz você criar valores para você correr atrás, pela qual você acredita que talvez você consiga segurança e liberdade ali, que aí você não consegue enxergar mais nada. Então, na realidade, todas as situações que a gente entra, você não enxergou a situação em si. Você só enxergou aquilo que você acreditava ser segurança naquela situação. Então, na realidade, você nunca viu as situações, você nunca viu as ambientações, você nunca viu as pessoas, você nunca viu de fato, porque você não viu a si mesmo, de fato, como você realmente é, como você realmente sente, como você realmente pensa, como você realmente age. Você não abriu essas portas fechadas, tanto para si mesmo como para o meio. Esse lado hermeticamente fechado nosso, o lado B. Como você não viu isso, não tem como você também ver lá. E não perceber também, e não conseguir perceber também o movimento do outro em relação a você. Perceber que o outro não é diferente de você. Ele funciona também no mesmo movimento de medo. No mesmo movimento de ilusão de que ama. Num profundo medo de questionar se realmente ama, se realmente sabe o que é amor. E é muito louco, quando você começa a olhar para isso, você vai percebendo que você não sabe o que é amor, mas também vai percebendo tudo que não é amor. Você vai tendo, não, eu não sei o que é amor, mas isso aqui não pode ser amor, isso aqui também não pode ser amor. Não, o que é não? Isso aqui é isso. Ah, isso aqui é isso, isso aqui é isso. Você começa a perceber
Mas também sem ficar preso nas palavras daquilo que você está percebendo. Você vai se abrindo para isso, vai se abrindo para isso e vai percebendo. No meu caso, eu tenho percebido o seguinte: a grande ilusão que nós temos do amor como um mito romântico, pessoal, setorizado, tribalizado, que começa aqui na minha relação com você, aí vai para a minha relação com os familiares, vai em relação com o meu bairro, com o meu estado, com o meu país, que não tem nada a ver com amor, nada, isso não pode ser amor. Como pode ser amor se eu protejo, se eu protejo você e ataco o outro? Esse é o amor do ego, né? Se eu acoberto você e insistentemente critico o outro, como que pode existir amor numa estrutura mental que funciona desse modo? Apegada, habituada, setorizada, pessoalizada. O mais forte de todos os apegos dentro dessa estrutura é a família de origem. É o mais forte que tem. É o mais difícil de se desvencilhar. Porque a estrutura foi criada, é muito forte a estrutura que foi criada. Aí eu vejo que como vai sentir amor, essa estrutura ela é incapaz de saber. Ela vai ver, e quando você vai vendo falso, beleza, vai desmontando a coisa, vai desmontando a estrutura. Né? Mas a estrutura ela não reconhece, porque não pode ser reconhecido o amor. Então ela sabe o que é falso, vai vendo, então começa por aí, começa pelo negativo, vai vendo tudo o que é falso. E isso para ela é terrível, é doloroso demais. Lógico que é. É doloroso porque produz você... Produz uma confusão fora do comum. Não, porque quando você começa a perceber tudo isso e ver, né, no primeiro momento você se acha um monstro, um psicopata, um psicótico, sim, uma coisa do gênero aí. Mas aí depois você vai percebendo que a estrutura humana, que é do homem, que é do ser humano, que está em mim, que está em você, que está na humanidade, é a mesma. Muda algum episódio. A gente percebeu e está disposto a investigar, aprofundar tudo isso. É uma estrutura extremamente hipócrita e interesseira. É, mas agora, então, quando você começa a investigar e ver mesmo, aí você percebe, né, que tudo está embutido em interesse, você quer tomar vantagem, você quer... É tudo no cálculo, é baseado no cálculo. Quer controlar, quer dominar. Quer se apossar, É tudo isso, eu vejo que é isso. Você quer dar jeito na vida do outro. Quer se preencher. Você tem jeito para a vida do outro, você sabe dar jeito na vida de todo mundo, menos na tua. E aí vai, né? É aquela coisa mesmo, essa estrutura foi formada de uma forma mesmo que é para ser dependente. Para não ter a mínima possibilidade de ser um ser livre, tendo liberdade, sendo autônomo, autossuficiente. Essa estrutura ela foi criada para isso, né? Que eu sou a sociedade sou eu, que a sociedade é constituída de indivíduos, da família e aí vai, né? E ela foi criada de uma forma para a gente ser totalmente alienado não, ser totalmente ali, preso na estrutura, né? Uma estrutura de medo, porque como a estrutura é baseada em medo, ela precisa de várias pseudo-seguranças, ter a garantia de que vai ter um resultado favorável, que vai estar... Ela quer ter um final feliz, né, essa estrutura, baseada no conhecido dela. Por isso que fica difícil, né, quando a gente tem visto muito essa questão de morrer, né, a cada dia, fica difícil, né, porque a estrutura é totalmente apegada a morrer psicologicamente, né, ela é totalmente apegada a tudo. Tanto ao corpo como no psicológico, ela é apegada em tudo. E o pior de tudo pra gente é esse apego psicológico mesmo. Que esse apego psicológico, naturalmente, ele gera o apego físico, né? Aquela coisa. E eu vejo o quanto é difícil, né? O quanto é dolorido, mas é necessário. Assim, eu vejo assim, o meu momento aqui de olhar muito, olhar mesmo. Você tem que ser rigorosamente honesto com isso. É muito interessante que a sociedade ela é hipócrita mesmo, ela cria termos. Eu estava pensando naquilo assim, eles falam, nenhum homem é uma ilha. Mentira! Sim. O homem funciona como uma ilha e tenta disfarçar que ele não é uma ilha. Ele está sempre isolado. Pelo medo da solidão. Ele está sempre isolado. É mesmo na multidão, certo? Ele está isolado. É. Aí é que está. Então, porque não existe uma intimidade, uma real intimidade. Exatamente. Ali.
uma relação. Não, existe relacionamentos. Há um estado controlado, calculado de se relacionar. Onde nós não somos original. São relacionamentos, a relação com a mente. Não somos autênticos mesmo. Temos muito medo de ser autêntico. Ah, porque você falar o que você está vendo mesmo, você está pensando. Mas tem muito medo disso. Como você também não aceita que o outro fale o que ele está pensando de você. Exatamente. Né? Fica difícil, porque enquanto na esfera do ego, mas se tiver fica complicado. Se tiver negando isso, nós vamos continuar vivendo dentro da ilusão de relacionamento. É. Dentro da ilusão de amor. Dentro da ilusão de segurança, de liberdade. Não vai saber o que é isso se não olhar e perceber mesmo, por si mesmo, profundamente, não de forma verbal, intelectual, conceitual, mas perceber mesmo. Não sei o que é a realidade do amor. Não sei o que é a realidade da comunhão. Não sei o que é a realidade de uma colaboração não calculada. Sem interesse, né? Sem interesse, entendeu? Porque aquilo que não te interessa, você também não colabora, né? Você colabora com aquele que pode te dar o troco, né? Ali, que pode que dá jogo, que dá liga. Do contrário, você fica ali na sua. É uma coisa louca, né? Você vê, é tudo pesado na balança. É tudo ali, né? É tudo. Não, peraí, isso aqui? Não, então tá. É tudo cálculo. É tudo cálculo. Homem, onde tem cálculo não pode ter amor. Cálculo e amor não bate. O amor não pode ser cálculo. Não faz sentido. Cálculo é medo. Cálculo é autoproteção. Cálculo é divisão. É. E onde há fragmento, não pode saber o que, que é. Como você pode saber o que é a verdade, se não, todo fragmentado, todo quebrado. Não tem como. É isso aí.